Vocês conhecem Stand Vegeta, certo? O príncipe dos Saiyajins. Mas vocês conhecem a história de Vegino? Um jovem que vive no universo 22, que foi escondido por Dai Shinkan, que nem mesmo Zeno-sama se lembrava da existência. Esse jovem tem uma história bem parecida com a do Vegeta. Vamos acompanhar a história dele desde o começo. Dragon Ball Super. Verme, não deu nem graça. Lógico, não, né, Vegino? Nafa, você ficou sabendo? O quê? O filho daquele Kakuromo, você ficou sabendo sobre o poder dele? Ah, eu sei, sim. Meu Deus, ele deve ser muito poderoso. E a gente pode fazer umas coisas com ele, né? Mas você viu também, né? Ah. Que os Saiyajins junto com os humanos estão ficando super fortes, né? Verdade, aquela forma híbrida dos Saiyajins. Mas será que ele conseguiu realmente? Eu não acredito ainda que ele conseguiu derrotar o Ninjin. Eu também não acredito, a gente vai ter que ver isso pessoalmente. Mas você ouviu no Scouter, né? Que ele falou sobre uma esfera que realiza qualquer desejo. Então com essa esfera, Nafa, a gente vai conseguir o que a gente tanto sonhou. A gente pode ficar imortal. Aí ninguém nunca vai ganhar da gente. A gente vai poder até derrotar aquele cara frio, né? Aquele cara, sabe, né? Sei, até me dá raiva de lembrar ele. Então vamos. A gente vai ter que ficar dormindo um bom tempo, Nafa, porque é um ano daqui até aquele planta deles. Tá bom. Vamos registrar aqui, certinho. E vamos indo? Vamos, então. Tá preparado? Estou. Já tô indo. Vegino! Oi, Nafa, oi. Tu acha que tá muito chato a gente ficar aqui nessa nave só um ano inteiro? Ah, eu acho que tá muito chato mesmo, muito chato mesmo. Sabe o que a gente devia fazer? Vamos parar num planeta aqui perto aqui, que tem. Vamos se divertir um pouco, vem. A gente pode se divertir e quem sabe se o planeta for bom, a gente pode até vender ele. Então, vem. Ó, aquele planeta ali, ó, parece ser habitável. Olha lá quantas luzes, deve ter cidades. Realmente. Vamos parar ali então e se divertir um pouco? Vamos. Vamos então. Um pouquinho de diversão pra gente. Então esse planeta é habitado por alguma raça? Eu acho que a gente vai se divertir muito, Vegino. Ai, e olha isso, tem até uma pequena lua. É verdade, tem uma lua nesse planeta aqui. Vamos ver que tipo de raça que tem aqui nesse planeta. Vamos lá. Eles são... Nafa, eles são igual insetos! Olha isso! Isso, ó, e tem mais alguns ali, ó. Tem alguns monstrinhos estranhos, ó. Que engraçado. Não é possível que uma raça tão fraca tenha um planeta desse. A gente vai poder vender esse planeta. Verdade. Ai, vamos se divertir. Ficar dia, relaxa, porque a gente tem aquele nosso poder de fazer uma lua falsa. Então vamos. Vamos destruir tudo aqui logo, vai. Vamos. Preparado? Insetos! Gritem! Gritem de dor! Olha, são até olha fortes, isso, ó. Eles acham que eles são fortes, que podem com a gente! Ai, meu Deus do céu. Venham contemplar insetos. Nossa força! Olha só que inúteis! Ai, Nafa, cuidado, viu? Eles são muito fortes pra gente! Ah, eles são com certeza super fortes contra a gente! Ai, para de fazer cosquinha em mim! Tá, cuidado, eu te acertei sem querer, hein? Nafa, vamos destruir logo esse lugar! Só pra gente se divertir um pouco! Ah, então quer dizer que Nafa tá tendo problema com esses seres? Não, eu só caí ali sem querer, relaxa. Não, isso não é problema. Certeza que não tá tendo problema com esses seres inferiores?
Eu só estou brincando, Vegeta. Vegina. Vegino. Ai, meu Deus, teu nome é muito complicado, Vegeta. Ah, e o seu que é Nafa? Ai, meu Deus do céu. Deixa eu ajudar você, que vai que você é derrotado por esses insetos, né? Você acha que eu vou ser derrotado por esses insetos? Ah, eu acho. Sabe o que a gente devia fazer pra se divertir mais, o quê? Vegino? A gente devia colocar uma lua falsa agora, hein? Você quer fazer isso aqui? Deve ser mais divertido. Imagina pisotear neles. Certeza? Lógico. Ah, então vamos então. Vai lá, eu vou ativar minha lua falsa. Vai então. Vai, é agora. Vai. É vamos agora. Mostrar o verdadeiro poder dos Saiyajins pra esses insetos. Os Saiyajins, tá na hora de pisotear eles e mostrar a verdadeira força dos Saiyajins. Vamos lá, Vegeta. Vegino, destrua tudo. Morram. Eles são muito fracos, Vegino. Não tem nem comparação aos nossos poderes, Vegino. Ai, meu Deus, vai, destrói eles, Vegino, vai. Esses seres inferiores. Vamos destruir tudo. Que planetinha mais fraco, hein? Eu acho que nem vale a pena vender, né, Vegino? Eu acho que ele é muito pobre pra ser vendido. Eu acho que vale mais a pena a gente destruir ele do que vender. Olha só, até os vidros derrete aqui, ó, com o nosso poder, ó. Eu vou derrotar aquele ali agora. Deixa que eu derrote esse último. É o último soldado deles. Ai, meu Deus. Ai, que fraco. Ah, isso me dá até sono. Sabe o que a gente podia fazer? Já que todos os soldados dele foram destruídos, a gente podia explodir de vez esse planeta. Boa ideia, Vegino. Boa ideia mesmo. A gente tem que destruir esse planeta. Tá preparado? Vamos sair dessa transformação. Vamos lá. E vamos destruir esse planeta de uma vez por todas, vai. Vamos lá. Vocês não merecem ter esse planeta. Ele não serve nem pra ser vendido, né, Nafa? Tá preparado pra destruir esse planeta? Vamos, vamos. Eu tô louco pra ver esses fogos de artifício. Vai, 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 Vegino, vai. Não! Vai, mais um. Ah, você quer mais um ainda? Ah, tá bom. Lógico, agora é pra gente fazer explodir mais rápido ele. Vai. Ah, tá bom. Vai, tá preparado? Tô. Vai. 3, 2, 1 e... Agora vocês não têm escapatória. Não tem... Morrão! Isso! Muito bem! Muito bem! Desapareceu. Agora, ai, agora vamos ir com nossas naves. Vamos. Aquele planeta ali. Vamos lá. Terra. Aonde tá? Aquele garotinho, aquele Kakuromo. Vamos logo, vai. Ai, a gente já chegou, acorda! Vegino! Vegino! Calma. Acorda, nave. Chegamos calma, já. Calma, a gente já chegou. Vou tirar minha nave, aí, pronto. Tá, tudo bem. A gente já... meu Deus do céu. Tá, então é esse lugar que teve aquele... Aquele cara que derrotou o Ninjin. É, praticamente dizem que foi aqui, né? Meu Deus do céu. Tá, tenta achar gente forte aqui nesse lugar com ponto de luta alto. É, deixa eu ativar meu scouter, vamos ver. Bom, eu tô vendo que... Nossa! O quê? Tem 1000 de ataque ali. Mas 1000 não é forte, Nafa. 1000 de poder de lutas aqui vários, tem vários keys. Nafa, isso não importa. Acho mais forte. Calma, Vegino, calma. Pera, deixa eu ver aqui. Cara, a gente tem que achar esse cara e ir atrás das esferas do dragão logo. Esse planeta parece bem saudável pra gente vender, hein? Você acha? Tô vendo aqui as vegetações, sim, vários tipos de vegetação. Caramba. Tem animais diferentes também. É verdade, a gente pode dominar aqui então, Nafa. Caramba. Olha isso. Nossa, a gente pode vender muito caro esse planeta, ou até viver nesse planeta. Você quer viver aqui? A gente pode dominar e viver nesse planeta, né? Mas antes a gente tem que derrotar aqueles caras, você sabe disso. Tá, pera aí, deixa eu ver se eu consigo... Pera!
O que, o que, o que? Tem um Ki maior que 1000. Maior que 1000? Sim, eu acabei de ver, só que ele ficou rapidamente, ele subiu rapidamente e já desceu. E pra onde tá esse Ki? Pra cá, ó. Vamos pra lá então? Pra cá. É, vamos. Vamos pra lá então. Calma, ele tá se movimentando, pra cá, vem. Ele tá se movimentando? Ah, tá indo muito rápido, vem. Ah, vamos achar então esse cara. A gente tem que achar ele, Nafa, vamos logo. Vai, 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 vai. Ele tá se movimentando ainda? Tá, vem. Tá, tá, ele tá. Tá indo nessa direção pra cá. Tá, vamos então, que a gente tem que encontrar ele logo.